Olá, bem-vindo a Miss News. Eu estou aqui no coração da Bahia, na Palma. Aquela casa lá atrás, no filme Dona Flor e seus dois maridos, era a escola de culinária de Flor. Mas aqui é um barzinho, um lugar maravilhoso, e eu vou falar as minhas favoritas que eu prometi, né, para o concurso que começa daqui a pouco. Estava aqui comendo caranguejo, lambreta, vocês sabem o que é lambreta, coisas da Bahia. E para mim hoje, a coroa de Miss Universo vai estar com a Miss Brasil, com a Miss Colômbia, com a Miss Bangladesh, com a Miss Índia, com a Miss Quênia, com a Miss Croácia. Acredito que uma dessas deve levar a coroa. Mas tá um ano difícil. A grande favorita, a menina da Tailândia, eu não gostei tanto da Tailândia, né? Ela tava no... com o corpo, não achei legal lá na preliminar. Ela tá com problema, né, na visão, mas tem muitas outras favoritas. E o que é que vai acontecer? Eu vou gravar mais outras coisas daqui a pouco, vou fazer alguns ao vivo durante o concurso e vamos ver se a gente dá sorte. Júlia fez um trabalho maravilhoso, um trabalho excelente. Ela, eu acho que no mínimo para Júlia é o top 3. Se ela ficar com a coroa, melhor ainda, né? Maravilhoso. Agora, o concurso é difícil, é diferente se você está lá, se você vê a menina ao vivo, se você vê a menina pessoalmente, tudo muda, né? Eu sempre falo isso aqui. Mas eu acho que há tempos que o Brasil não tem uma candidata tão favorita. Então, para mim, uma dessas seis que eu citei leva. Mas tem outras. Eu gostei também muito da Miss Eslováquia, né? República Eslováquia. A menina de Portugal me surpreendeu, a francesa, né? A Miss Panamá é outra que, se chegar no top 5, para mim não será surpresa. Então, vamos torcer, daqui a pouco começa e eu vou gravar ao vivo. Eu vou fazer ao vivo durante o concurso, ok? Um grande abraço para vocês e eu quero aproveitar esse local mágico aqui da Bahia para conversar com todos vocês, que eu tinha prometido um vídeo, né? Então, eu estou deixando esse vídeo daqui do Largo da Palma, na Bahia, onde foi gravado o filme Dona Flor e seus dois maridos. Um grande abraço. Se gostou, ó, curta aí. Continue visitando Miss News, www.missnews.com.br. Se inscreva no meu canal. Um grande abraço.